A polícia militar recebeu uma ligação anônima dizendo que havia dois homens fazendo ameaças em um estabelecimento na Avenida Sabiá, no Jardim Olímpico. Segundo informações policiais, ao avistar a viatura, o carroceiro tentou fugir e, no momento da fuga, dispensou este pente com 12 munições de pistola 9mm intactas. Os dois elementos foram encaminhados para a nona SDP, para as providências cabíveis. Nós recebemos uma ligação do telefone 190 dando conta aí de que um cidadão aí que estaria se utilizando aí de uma carroça estava ameaçando uma pessoa utilizando-se de uma pistola. Por isso foi destacado ali para a região uma viatura, na ocasião específica uma viatura do pelotão de choque. Acabaram localizando ali o carroceiro, que tentou se evadir, inclusive. E com o mesmo ali acabou sendo localizado um carregador, né, carregado com munições calibre 9mm. A arma não foi encontrada, mas por estar de posse aí dessa munição, o indivíduo foi encaminhado ali para a delegacia.